choro de felicidade. Essa noite quase que eu nem dormi. Estou muito feliz mesmo, assim, um sonho realizado, meu também, né? Junto com... o choro de felicidade. Assim, estou muito feliz, de verdade. Enfim, um sonho realizado, né? Um sonho. Essa noite quase que eu nem dormi. Falei, gente, será o que é? Eu estou espreitando que é a casa. E todo dia que eu deito, eu pego, oh Deus, vou ajudar isso para ser feliz, ela comprar a casinha dela. Não vou falar a casinha, né? Mas Deus deu uma casona. Uma casona, né? Melhor ainda, é.